destaque da leitura. A origem dos seus livros e suas histórias. Queria saber. Eu queria que estamos fazendo a coisa certa com a nossa vida. E você também pode fazer uma coisa avançada. Sim, é. Claro. Dona Vitória. Vem, eu quero dormir o livro de história. É com o meu pé. Não se preocupe, eu só estou passando, nada mais, não vou roubar a hora de ninguém. Escutem, senhoras e senhores, eu estou passando e é muito rápido. Se escondam, senão vocês vão viver e vocês. Socorro! O tempo passou por aqui? Não passou! É, estou vendo o quanto vocês estão apavorados com a delícia que o tempo traz. Mas o tempo também traz coisas boas, como a sabedoria. E por falar em sabedoria, preciso despertar o seu líder. Este aparelho, o mais antigo de todos. Ele ronca, ele deve estar muito cansado. Trabalha, tic-tac, senão não passo. Grita, tic-tac, pra guardar o seu livro. Chegou o Mandaju! Mas nem faz respeito mais velho do que o meu. O que interessa? Quem daria ser mais? Não tem problema, pois a cada dia é um menor. E tem todos os meus auxiliares de todos os gêneros literários. I'm going to go to the hospital.
Macarena, ai! Era uma vez um boto cor-de-rosa. Um galera nadava com ele, brincava. Enquanto o boi nadava, ele cantava com o seu povo uma pessoa da floresta. Ah, puxa, gente, afinal! Qual história a gente vai ensinar hoje? Boto cor-de-rosa e arranjava o seu boi tatá! Oi, Fábio. Olá, Fábio. Como vai, velho? Tudo bem, velho? Tudo certo, Ezinho? Romance, por que não veio? O romance não anda bem, está muito longe por causa do mundo. E é por respeitar muito o seu livro que eu vim me despedar. Está acontecendo coisas terríveis. Sim, é verdade. As traças, os arcos, os morros estão me atacando. Creio que estão dificultando o acesso à leitura. Está bem, estamos aqui por acaso. Já até fugi aqui com o nem dá tempo de ler, de escrever. Você está passando muito rápido. Me dá tempo de ler, de escrever. Não me reprimente. Faço o que posso para investigar. E se eu não passar, os bebês não são gerados. Não nada, não cresce. Deixa eu estar mexendo, né? E se o seu tempo não passar, como fica o meu tic-tac, hein? Ora, nem faz tique e nem faz tac. Fica. Senhor Lidia. Nesse instante de agonia que você está com dúvida conta, conta a palavra de dirigir para tirar a minha dúvida. Sim, a palavra foi toda sua. Por que exatamente estamos aqui reunidos? Estamos curiosos para ouvir a sua sabedoria. E eu, particularmente, não tenho tempo a perder, preciso avançar. Sabemos que não estamos aqui por acaso, só temos um tipo de nervoso. Desde que minhas pais me deu uma ideia, ou melhor, o personagem que está fazendo a diferença. Deve ser eu, Tic-Tac. Trato de trabalhar no meu ritmo. Fique atento à minha respiração e escute o mestre. Sabemos que as traças andam por aí à toa e que se alinham a pessoas do mal para destruir o estímulo à leitura. Continue, mestre. Então, como eu sei que existem pessoas que escutam para preservar o respeito à leitura, teremos que nos alinhar a eles para deixar os livros voarem. Ué, inventaram as velhas com asas, foi mestre. Será possível que nem o tempo que a gente vai regular suas imagens cerebrais? As asas que o mestre faz são as asas da imaginação, da forma vida. Deixa de ser oferecido ao depois. Você vai continuar? Fala pra você também pra primeira vez. Vai continuar com a praia das outras vezes. Não, já não. Nem estou achando. Vocês contam de fadas são assim. Uma manhã, já acorda de dia. É só contos de fadas. Mas, por fim, nós estamos sorrindo de si mesmo. Sabendo que os contos de fadas são a única verdade da vida. Pé! Mas eu estou ficando fatuada com você, porque só vê poesia em tudo. Dá pra parar? Vai ser entendida. Somos escarros do mundo de vários, não dramatizos, não envolvidos, não envolvidos. Não precisa entrar em si. Eu acho que o Marquinhos está passando de amante. Peça, peça. Não quero ser uma pedra no meio do caminho da poesia. E dá de mais escarros do mundo de Andrade. Tic-tac, tic-tac. O médico pode continuar a falar? O senhor está passando. Eu conheço um velho que se chama Dona Tituga. Ela é casada com o professor Sapiente. Eu estou sempre em sua casa, mexendo no quarto, na sala, e principalmente no quarto das crianças. Como assim? Conforme algumas pesquisas que eles fizeram, ler para os bebês, além de ter um efeito tranquilizador, ajuda no desenvolvimento cerebral da criança. Interessante. Quem descobriu a teoria? De certo fui eu, o tempo. Isso mesmo, foi um magnífico tempo. Comigo no comando do contexto. Isso é lógico, é matemática. Sim, somos todos prisioneiros do tempo. Mas a filha dele cresceu uma menina segura de si, culta e inteligente, pois nós devemos chegar até ela para contar os planos, destruir os acros, as traças e o morro. Como podemos chegar até ela? A curiosidade está em todo canto.
Sim, é verdade. Mas porém, a nossa questão da palavra é mais adequada do que muitas curiosidades que a gente tem no mundo afora. De certa curiosidade, já descobriu Monteiro Lobato, famoso irmãos Bruno. E já pode também ser ouvido falar de escritores, como Zirado, Silvio Ortoff e Ruth Rocha. Já estou ansiosa. Qual a nossa mais curiosa, mestre? Você quer derrubar o plano, não é, velho? Também, porque a alimentação vai ser parte do plano. Nós mal começamos, aí estamos em pleno conflito. Tic-tac, a peça é inteligente. Estou passando, não vou mais me perder. Planejamos juntar, buscar a iniciativa da menina com meus braços, pedimos para ela a cidade mais elevada, a estrada e o morro. Respeito do lugar. Perfeito. Fico na linha de frente da caminhonete para segurar. Vamos deixar. Vão até a casa dela e se recolham. Vamos me agradar, Fé? De jeito nenhum. Vejo que os seus contextos amirados querem. Pai, eu vou continuar passando. E eu vou, não posso nem fazer 10 nem indicar os meus direitos. Sim. Menina. E o que vamos fazer mesmo? Deixa de ser ameaçado! Não se deixa na ela! Claro, porque eu deixo no cima. Eu entro aqui em cima. Ouviram? Vai até as suas casas e também. Não tenho dúvida, querido. Entra até no seu sapato. E eu, com a decisão de casamento todinho, duvidar a chuveira todinho. E é porque não botaram a música. Então, que tem uma música. Eles chamam esse grupo para estar armando um monte de pessoas? É isso, gente. Ah, mas eu tenho que chamar o pessoal. Tchau e agradeci. Para! Olha, eu tenho que comer por mal. Eu disse assim, pega meu dedo. Eu peguei. Tá gravando a briga de vocês todinha. Claro, não se preocupe, eu não estou com medo. Desde bebê, ainda na barriga da minha mãe, eu ouvi as histórias que eles tinham para me acalentar. Então estou bem habituada com vocês. Cresci no meio de um monte de livros e seu balão de cada um deles. Agradecido pelo respeito. Parem com isso, vocês vão começar a nossa.
Seria como fazer uma porção mais de amor à leitura? Puxa, a criança por si mesma não sabe das unidades, mas é importante. Imaginação e fantasia. Fazer de conta nada, é mesmo uma coisa mágica. Pois as palavras são mágicas, pois vão além das fronteiras da fantasia e furam o mundo às centros da imaginação. Então, vamos pegar todo o material que precisamos. Lápis, caneta, papel e imaginação. E todos poderemos escrever na hora certa que eu tenho decidido. Isto mesmo, estou passando por tudo. Andem rápido. Vão até a casa dela e repouso. Isso aqui é pra gente ajudar ele. Vamos começar a ler de papel. Um país se faz com homens e livros. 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 Ai! Ai, que você quer falar? Que você quer fazer com o país? Um país se faz com homens e livros. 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 Que a leitura pode matar a coisa, que a leitura não quer estudar.
As pessoas dizem que está falando é o quê? Os arcas, né? As traças. Porque, na verdade, esse moço velhinho que está escondido aqui, ele é de personagem. Não vai ser agora, depois ele vai dizer. Quem sabe, ele é de personagem. Um livro idoso, velho. Aquele que a gente deixa na escola lá, que ninguém nunca pega, que está todo mofado, né? Então, o quê? Os contos, eles estão lá dentro dele. Vários contos bonitos, cada história linda. E a gente faz o quê? Não vê, deixa ela estragando. Aí quem vê e come ele? Todinho. As traças. As traças, os mofos. Eles querem atacar os livros. E se acontecer isso, a gente vai ficar sem? Livro. Aí a gente não vai ter o quê? Livro. O reconhecimento das histórias bonitas. Né? Agora cada um deles vai falar o nome e o personagem. Ai, né? Eu vou filmar. Pra vocês ficarem conhecendo eles. Meu nome é Thaís e eu fui a Bogia. Meu nome é Ítalo e eu fui a Peça. Meu nome é Lucas e fui o Cisne. Meu nome é Inaldo e eu fui a Lênis. Meu nome é Rafael e eu fui a Fábio. Meu nome é Bruno e eu fui o Senhor Vivo. Meu nome é Renan e eu fui a Mãe da Curiosidade e o Conto. Meu nome é Sam e eu fui o Arcamão. Meu nome é Dilma Carolina e eu sou a curiosidade. Meu nome é Rafael, eu fiz a enfermeira médica e a cara. Meu nome é Aline e eu fiz o papel do Tic Tac. Meu nome é Luana e eu fiz o papel do Seu Ser. Pessoal, só uma coisa. Não precisa você ser a pessoa mais inteligente, mais sábia. Não precisa você ser a pessoa que conheça tudo para você ler, escrever e passar a dizer o que você sabe. Você pode ser deficiente, você pode ser velho, você pode ser bonito, branco, azul, amarelo, tem de limitação. Obrigada. Amarelo. Pessoal, mantenham sentado só um pouquinho. Vamos dar tchau para os amigos da leitura. Tchau. Agora se sentem ainda que eu tenho uma coisa para falar. Tchau, meninos. Olhem. Pronto. Eu quero agradecer a vocês que assistiram a peça, né? A tia Lourinha organiza essa parte do teatro e eu organizo essa parte da leitura. E agora nós vamos ter um aluno da Escola Maria Carnosina que vai fazer uma leitura aqui.